Guto, vou colocar você agora. Carlos Augusto, aqui, de Tiradentes, Minas Gerais, relatando aí a situação dele com a EVEN Esporte. Ô, senhor, seu Chico Se Sepúlveda. Eu mesmo. Cara, eu tô te assistindo em tudo aqui. Eu sou aquele cara que te contou do dia das namoradas lá, que tinha sete namoradas. Esquece esse assunto agora que já deu problema. É, é. Mas, o Chico, é o seguinte, cara. Ah. Ontem. Eu cismei que eu ia comprar a EV1 Sport. Eu tô te ouvindo aqui, tá? Então se você estiver ouvindo uma voz aqui, é você no fundo aqui. Tá bom. Então eu vou mutar aqui. Eu comprei, eu entrei em contato com o um moço aí. Acho que ele chama Hélio. E ele me deu todas as opções e eu comprei com uma bateria, depois arrependi. Aí ele desfez para mim e aí ontem à noite eu assisti o seu vídeo, sua live de 3 horas e meia só sobre isso. E, cara, eu fiquei com medo de comprar, mas ao mesmo tempo eu quero comprar, porque eu quero entrar nessa nessa parte de, de elétrica, entendeu? Então, ele tá me esperando pra me comprar amanhã, dar entrada de mil reais e tal. Eu pus até no grupo do WhatsApp. E depois, quando ela chegar, ele prometeu que chegue em máximo 12 meses, eu pagaria o restante, entendeu? E ele manda aqui pra minha casa. Cara, me fala aí, cara, eu compro ou não? Porque se você falar, você, eu pedi até com duas baterias pelo vídeo que seu teu vídeo seu ontem. Então me fala aí, cara, Eu estou numa dúvida aqui querendo comprar e, e, e travado por causa disso. Eu quero o seu conselho, cara. Dependo do que você vai falar para mim, tá bom? Obrigado, cara. Fica com Deus. Um abraço. Ô Guto, obrigado pela confiança, Guto. Eu vou eu vou ler algumas coisas aqui. Que vão te orientar, tá? Eu vou te sugerir algumas coisas depois. Eu vou ler um texto que eu li ontem na live que eu fiz com o meu queridíssimo Fagner Padovan sobre mobilidade elétrica. Foi uma live extremamente importante para o meu canal, porque o Fagner é um cara que eu respeito demais, é, é um dos incentivadores da mobilidade elétrica. Eu estou olhando para baixo porque eu estou procurando aqui o texto, um dos textos que eu vou ler. Tá, eu vou já já é, olhar para a câmera. Pronto, achei. E ontem eu fiz essa live com o Fagner, que, que me trouxe muito. Ele me privilegiou com a sua participação aqui. E eu sou um cara muito privilegiado de ter amigos como o Fagner, o Rodrigo Ono, o Ivan, do canal Análise Rápida, o Rodrigo Ono, do canal Rodrigo Ono Mobilidade Elétrica, o Leonardo Miranda da CicloVolt, que é uma empresa muito séria de mobilidade elétrica e outros também o Rick né que também está com mobilidade elétrica que é meu amigo e irmão e que é patrocinado da Volts e eu ontem deixei claro a minha é, a minha desistência em, em, em acreditar na Voltz. eu não confio mais na Volts tá até o momento não tenho como confiar na Volts posso na frente dizer beleza confio porque a Volts demonstrou aí que mudou a sua gestão, mudou, não estou dizendo mudou a pessoa do CEO, Renato, não é isso não, mas mudou a gestão. O Renato pode ter mudado é, a gestão dele, viu os erros, fez a meia-culpa e mudou completamente o estilo e o tipo de gestão. O que eu vejo hoje é uma empresa extremamente desorganizada, e uma empresa que tem feito as piores práticas de mercado quando se fala em transparência a empresa hoje volts ela desabilitou os, é, o campo de comentário de todas as suas redes sociais isso não é transparência porque ela sabe que as pessoas estão insatisfeitas pela não pelo não recebimento dos produtos e nos atrasos constantes. E nos adiamentos constantes. Que eu já vou comprovar para você, Guto Coelho. E pelo defeito dos produtos. Os produtos estão vindo com defeito. Tá? E outros e um outro produto. Que é o que eu posso afirmar: que eu tenho. Que é a EV1 Sport. Não contempla a autonomia prometida pela empresa. Mas nem com reza braba. Hoje mesmo. Um usuário que pesa 74 quilos fez um teste e não conseguiu bater sequer 70 quilômetros, sei lá, 80. A Volts prometeu 100 com uma bateria. Teve um outro usuário, que é o Diego, que ele fez um teste. Eu tenho o vídeo aqui. São duas horas de vídeo, duas horas e baralhada. Ele em cima de uma EV1 Sport. Testando somente no modo 1. Ele tem peso de jogador de baralho. Ele pesa 74 quilos. Ele fez, ficou rodando numa pracinha por duas horas. Ele se dispôs a isso. Rodou numa pracinha fazendo círculos mesmo. Tudo plano e rodou. Botou o celular ligadinho lá, botou na qualidade baixa, para todo mundo ver que não era mentira. E ele rodou. Deu 71 quilômetros. Então, como é? Cadê os outros 30%? Cadê? Aí a Volts vai dizer que são condições de quê? De tempo, temperatura, vento. Vão dizer que não, mas a gente está dizendo 100, mas sim, mas são 30% a menos. Então a moto que eles prometeram 100 com uma bateria e 180 com duas. Com duas, ela alcança no máximo 120 km por hora. É, 120 km de autonomia. No máximo. Com uma, 50. Ou 60 no máximo. Comigo vai, vai conseguir 50. E olha lá, tá? A moto, depois de atualizada, ela ficou fraca, ficou com um torque muito ruim na saída, progressivo, né? Não dá aquele soco que dava antes. E ela alcança aí uma velocidade máxima de 75 km por hora. Ok. Mas, Guto, eu vou ler aqui um, uma mensagem de hoje. Você quer comprar uma Volts, Guto? Então, leia... Ouça isso que eu vou falar agora. E engraçado que a Volts, ela, depois que eles, é, que nós terminamos, é, que houve, findou o meu, o meu contrato, que meu contrato foi reincidido, eles é, observaram para ver se eu geraria algum impacto negativo para eles. Principalmente o Renato, que é CEO da Volts. Ele observou que o meu canal, na cabeça deles não fez nem cosquinha nas vendas da Volta. então eles pensaram ah esse bosta vamos continuar sem esse bosta porque ele não já que não causou impacto negativo hoje é, esse mês passado eles bateram recorde de vendas por quê porque existe pessoa, existem pessoas fora dessa bolha como você guto coelho que não está nessa bolha que simplesmente viu uma oportunidade de pagar menos com por, por não pagar combustível e ter uma moto econômica e todo aquele argumento né que a volts faz mas não recebe e quando recebe recebe depois de muito desgaste, muito desgaste, muita demora, muita, muitos atrasos e quando recebe não recebe a moto com a autonomia certa. Então são pessoas de fora da bolha quando você entra e você paga aí você vê a arapuca que você entrou. Então o meu vídeo ele só vai impactar a longo prazo a volts. A curto prazo, ou seja, agora, não está causando impacto. Porque essas pessoas não estão pesquisando na internet. Você, por sorte, caiu aqui. Mas as pessoas que estão indo, que vê lá tal... E, e cai naquela conversa de você não vai pagar mais combustível. Você não vai ter mais manutenção. Você não vai pagar mais por óleo, nem por nada. Vai cair nessa conversa mole e fica cinco meses sem receber a moto. Cinco meses. Seis meses. Tem gente que está nove. Então... Vamos ver se eu vou causar um impacto de você comprar ou não a volts Vamos ver? Será que o Renato Vilar, o CEO da Voltz, ele tá certo? Será? Bora ver. Vamos ver se você vai comprar essa Volts ou não, depois disso que eu vou te falar. A, é, um e-mail, eu vou ler um e-mail hoje, tá? Sexta-feira, 17 de setembro. Foi enviado às 17h17. E, 17. e a pessoa. Publicou isso e eu vou ler, mas claro que eu não vou citar o nome da pessoa. Boa tarde, Voltos. Estou no grupo do Telegram da Voltos e fomos informados que existe novamente mais um atraso da entrega das EVS, que é a outra moto. Mas quem tá no bolo é EVS e EV1, tá tudo no mesmo bolo, tá? O site atualizou para boa parte dos compradores um novo prazo. Quero saber se as pessoas que não tiveram prazo alterado, que também é o meu caso, o último prazo dado para o dia 28 de setembro de 2021. Nesses casos, o prazo permanece? Pois, como vocês não alteraram o prazo, significa que para esses clientes a moto já foi despachada. Aguardo a resposta positiva sobre o cumprimento do último prazo dado. Do contrário, podem dar início ao cancelamento da minha compra, realizada há nove meses. Oh, o cara está esperando há nove meses. Presta atenção, Guto. <laughs> e depois de várias datas de entregas de entrega nunca cumpridas por vocês, lembrando que o cancelamento em si e a devolução do que paguei e até agora só recebi promessas não isonera, isso é, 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 é o que a pessoa escreveu, tá? Não isonera votos de outras responsabilidades para com a minha pessoa. Promessas e mais promessas. Prejuízo financeiro e emocional causado a mim pela Volts. Diz aqui a pessoa que coloca: Aguardo resposta. Aí a Volts responde assim: Ó. Hello, Volts. Boa tarde. Tudo bem? Obrigado pelo retorno. Tivemos alguns pedidos que foram atualizados e outros já estão em andamento. Para ser. Até a próxima sexta-feira. O seu pedido já estará atualizado com a data de previsão. Ou seja, o cabra tem que esperar sete dias para saber o novo prazo. Pedimos sinceras desculpas pelo seu tempo. Aí você imagina um funcionário ainda. assim. Ó. Aí a pessoa <laughs> responde: Isso é sério mesmo? Vocês querem que eu espere mais sete dias para saber. Que a minha data de entrega vai ser adiada novamente por mais 30 a 40 dias, igual aos demais clientes? Isso é sério mesmo, Volts? Vocês estão, mais uma vez, querendo ganhar tempo? Sete dias para me dar uma resposta? Volts se superando a cada desculpa. Quero a data cumprida, Volts, ou o cancelamento já. Isso foi de hoje, entendeu, Guto? Hoje. De um cara que tá aguardando há nove meses a desgraça da EVS. A desgraça, né? Ah, Guto, deixa eu te falar uma coisa. A EVS tem um cara no grupo do Telegram que já, pedi, já fez 14 chamados de problemas na EVS dele. 14, tá? 14! Só de problema, tá? Problema que deu. receber uma moto cheia de problema. 14 chamados. Ah, deixa eu te falar mais uma, Guto. Vou ler, mas eu faço questão, porque agora que a live é minha mesmo, tipo, quem não quiser é só fechar, tá, gente? Eu vou dar continuidade, mas eu preciso falar aqui. No dia 16 de setembro, um outro usuário, num dos grupos do Telegram de clientes da Volts, lançou o seguinte texto. Que eu faço questão de que vocês que estão me assistindo, ouçam. Desabafo e despedida. Guto, vamos ver se você vai comprar essa EV1, tá? Bora ver? Se você vai ser realmente corajoso, tá bom. E vamos ver se o Renato Vilar realmente acha que eu não causo impacto, porque eu tô apresentando fatos aqui, tá? Não tem mentira, não. A não ser que eles queiram me processar, hein, volts. Vocês querem me processar porque tudo isso aqui é tem documento, tá? Não é mentira, não. Desabafo e despedida. Bom dia. Comprei a EVS durante a live de lançamento. Fiz o pagamento total em 12 de 1 de 2021. 12 parcelas no cartão de crédito com juros. Em março, de, em março no dia 1 vendi a minha XR250 Tornado para um amigo que queria montar uma motard Recebi o valor FIP de fevereiro. Você provavelmente, Guto, viu esse texto aqui, mas eu vou ler de novo, tá? E ele vendeu por R$ 7.241. Em 22 de março, recebi o voucher para o Uber no valor de R$ 200,00 semanais disponibilizados e tem usado o mínimo possível, menos de R$ 100,00 por semana, totalizando até 14 de setembro de 2021, R$ 1.981,74. Em 13 de, de agosto... A EVS foi faturada e a nota fiscal foi emitida. O produto EVS All Black, com duas baterias, passou por inspeções nos dias 13 de setembro de 2021 às 17h38 e 14 de setembro de 2021 às 8h07, com previsão de entrega no dia seguinte, 15 de, nove de setembro, em Campo Grande, Mato Grosso. Impossível, diz aqui a pessoa. Já havia acessado por várias vezes os sites da Volts. Transportadoras e verifiquei que a minha EVS não havia sido despachada. Depois de ver e rever vários relatos e filmagens de outros clientes que já receberam a EVS, muita reflexão, angústia, decepção, dor, raiva, entre outros sentimentos, e ter certeza que não receberia a EVS na data prevista, pedi o cancelamento na tarde de terça-feira, 14 de setembro de 2021. Hoje fiz a recompra da minha Tornado, aquela que ele vendeu em janeiro. Por sorte, vendi um amigo que havia deixado a moto guardada por todos esses meses e só rodou 6km com ela para fazer a troca de óleo que eu havia deixado paga em uma oficina. Vendi a XR250, tornado pelo preço de R$ 7.241, e a recomprei por R$ reais Prejuízo de R$ reais Por sorte, não fiz a transferência no momento da venda, senão ele teria se lascado mais ainda. Paguei a Volts Motors o valor de 250 em de setembro, pré-venda da EVS. É 23 de setembro de 2020, não é 2021 não, tá? Pagou R$ 250 reais de pré-venda. E 18.150 acrescido as taxas de 12 de janeiro de 2021, usando dois cartões de crédito. E aí ele fala aqui as contas, totalizando R$ 18. 18.643,32. Taxa de juros de R$ 493,32. Fazendo uma conta de padaria, se conseguir receber os valores pagos sem correção, R$ 250 mais R$ 18.150, conforme as condições da empresa, terei de volta R$ 18.500. Ficando fora toda a frustração, os prejuízos das taxas dos cartões de R$ 493,32, mais R$ 1.033 da recompra da minha antiga moto, totalizando R$ 1.526,32. Sei que alguns vão dizer que usei um valor maior de Uber, oferecido pela empresa, R$ 1.981,74, pelos meus cálculos. Mas talvez essas pessoas não tenham ideia da perda de tempo e frustração acumulada durante meses esperando. Carros de aplicativo, principalmente quando você comprou um veículo elétrico, com a proposta de mudança na mobilidade. É uma, é uma incoerência, né? Contradição. Não há. É que eu, tô dizendo, eu que estou dizendo que é uma incoerência e, contra, e contradição. Tá? Não acho, Aí, continuando aqui o relato da pessoa, não acho justo. Acreditei e gostaria de receber o produto anunciado na live de 23 de setembro de 2020. Mas com tantos problemas e atrasos, dores de cabeça, discussões conjugais e ele coloca entre parênteses, você caiu num golpe, diz essa pessoa, né? Chacotas de colegas de trabalho e familiares, desiste. Deixo aqui meus sentimentos aos que, mesmo com todas as frustrações, continuam a acreditar na empresa e no produto, e sinceramente espero que consigam realizar este sonho. Só espero receber o estorno em até 15 dias úteis do cancelamento do pedido referente a um EVS solicitado em 14 de setembro de 2021. Volts Motors EVS. Foi a pior experiência de compra que tive. Sinceramente, o nome da pessoa que eu não vou dizer, obviamente. E aí, Guto, você vai comprar? Ah, vamos lá, vamos botar aqui o Carlos Augusto que quer comprar um EVS. Será que ele vai comprar? Bora ver. Ô, seu Chico, desculpa, cara. Eu escrevi aí. Eu tô assistindo você e tô ouvindo você falar toda hora e fazendo isso. Olha só, vou resumir rapidinho aqui. É, eu acabei, cara. Tem um mês que eu consegui comprar a minha CB500X 2022. Consegui em Juiz de Fora uma moto lá. Consegui comprar tudo por causa dos vídeos que eu assisti cara, de lindo. você andando tô na moto, aqui. falando da moto. Então foi 100% indicação sua. Linda. Então, cara, e eu tô 100% satisfeito com a moto também. Então eu confio 100% em você e em todos os youtubers, porque eles estão todos falando a mesma coisa que você. Sim. Então, infelizmente, cara, eu não tenho a resposta você já deu para mim. É isso que eu escrevi no áudio, tá? Queria te agradecer por indicar a CB 500 e muito mais agora por você me explicar sobre esse assunto, né? Você, desculpa eu te pôr nesse Lençol aí de você me indicar se eu compro ou não. Mas, cara, não tem como. Não tem, essa, não. não tem como. O cara me falou até que em 30 dias ele me entregava. Mas ele tava pedindo prazo de 120. De 12 semanas, mas ele me entregava em 3 ou 4. Então, cara, pelo que eu vi de tudo, e agora você acabou de me confirmar, não tem como confiar. Infelizmente, cara. Infelizmente você respondeu para mim, eu não vou comprar. É, eu até te mandei no WhatsApp aí o, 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 a tela esperando que eu pague a entrada. Mas é impossível, cara. Muito obrigado. Sou seu fã, já era. E fiquei mais ainda, tá bom? Qualquer coisa que precisar aqui, você ou qualquer um do canal aí, pode contar comigo em Tiradentes, Minas Gerais. Fica com Deus, um beijo no coração e muito obrigado. Um beijo, Carlos Augusto de Campos do Motoclube Enforcados de Tiradentes, Minas Gerais. Eu devo passar em Tiradentes, viu? Vou dar um, vou dar um beijo em vocês aí, viu? Um beijo, Carlos Augusto e a todos do Motoclube Enforcados de Tiradentes. Carlos, ainda bem que você não vai comprar essa josta, tá bom? Não é o momento ainda de botar dinheiro na Volts. Ainda não. A Volts, ela está sendo extremamente. É... Prejudicial para o mercado de mobilidade elétrica. Ela está queimando o filme de, das empresas de mobilidade elétrica, inclusive dos próprios é, produtores de conteúdo de mobilidade elétrica que ficam com a cara tela azul para tentar explicar o problema da Volts, porque nem eles sabem explicar. Todo mundo fica com tela azul tentando justificar o injustificável. E a, e a Volts, e por isso mesmo que a Volts não quis mais. É, esse é um dos motivos que a Volts não quis mais é, os meus serviços. Porque eu falo desse jeito aqui. Eu falo isso aqui para vocês. E aí a Volts, ela, ela pegou a bola e saiu do play. né É isso. Tá bom?